So I said, no, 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 it was supposed to be my pentakill. Why did you die to me? E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patinho. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, mais uma corridinha. Olha tanta gente que entrou nisso aqui. Eu não vou nem tentar mandar salve, como agora vai ser a regra. Só vou mandar salve pra quem ganhar de mim. Aí vai ser louco, porque agora vocês vão ter um motivo cabuloso aí pra querer me vencer, né? Só falar, ai filha da puta, vamos ver se eu não vou ter salve nesse vídeo. Aí os moleques vão dar o sangue aqui pra ganhar de mim, pra me dar NC. Se eu tomar NC, o salve vai pra todo mundo que estiver acima de mim que não tomou NC, né? Olha aí, aí vocês vão torcer pra eu tomar NC, olha que coisa boa. Por que eu tô fazendo isso? Eu não quero que vocês torçam pra eu tomar NC, eu preciso da ajuda de vocês. Mas enfim, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. A corrida se chama Zen Torto. Traduzindo, não sei, talvez, não sei, mas tem que ser desentorno na corrida. E eu, pra variar, saí bem pra cacete, até daqui um segundo que alguém vai me tirar da pista. É sempre assim, ou vai vir uma rampa que eu não vou conseguir fazer. Caralho, os caras ali, eita porra! Vocês viram aquilo, velho? Olhei pra trás, os caras se jogando pra fora da pista ali. Ok, a gente vai entrar aqui nessa rampa, ela vai tirar a gente meio que pra trás. E eu preciso ajeitar o meu carrinho, deixar ele meio de lado assim, beleza, já caí nas... Ai! Caralho, o cara caiu na minha cabeça, velho. Qual a chance disso acontecer? Não, não ferra. Não ferra, Starbreak. Não ferra. Eu tô de boa aqui, eu não tô causando. Olha, meus entornos correndo mais que o do cara. E eu não é tunado, é tudo carro default, né? Que loucura, mano. Enfim. Ai. Ajeitamos loucamente. O brother já veio por fora, eu consegui bater nele. Arranquei. Tô em primeirão ainda, jovens. Tô em primeirão. Fiz aquele salto ali que é difícil pra cacete. De primeira. Ah, bosta. Ele pegou meu vácuo e me passou. Agora é a hora da gente tomar cuidado, beleza. Eu não quero bater, foi sem querer. A gente fez a curva muito... Que isso? Ah, entendi, caraca, velho, olha isso, mano. É um zigue-zaguezão. Olha, agora vem o bagulho louco aqui mesmo, jovens. Vai, joguei, soltei o controle, entrei de ponta cabeça, fiz o turtle, fiz a volta, espiral, caí no all-ride. Você tá louco, mano. Que bagulho foda, velho. Essa foi muito boa, mano, essa foi muito boa. Cacete. Tá, e não é fácil não. Coloquei 3 voltinhas, a pista recomendava 4, mas como a gente tá mandando bem e tal, tá tranquilo, tá tranquilo. Mano, que bagulho. Olha a galera no chafariz ali, todo mundo atrasadão no chafariz, mano. Caraca, esse chafariz aqui é difícil, velho. Eu dei sorte que eu fiz ele de primeira, né, mano. Ó, já fui direitinho e tal, ajeitei o carro, joguei ele pra lateralzinha. Caí bem, pegamos o bagulho, partiu, velho. Partiu também segurão, eu e Starbreak aí ralando pela primeira colocação. Vamos lá, vamos a milhão, velho. Aí, garoto, valeu, Starbreak. Deu uma freadinha pra me entregar aí o jogo, né? Vocês estão muito, muito caridosos comigo, viu? Tô de olho em vocês, senhores. Tô de olho, senhores. Tamo a milhão aqui agora por fora. E vai vir aquele wallride muito louco depois daquele zigue-zague difícil ali. Wallride não, né? Aquela... Mano, aquela mega engenhoca louca ali, né? Não sei porque chama Zentorto, não faz muito sentido o nome da pista, não. Mas beleza, cara, o Zentorto é um bom carro, by the way. Eita, cuzão, gente, calma aí, gente. Aqui é só um zigue-zague, não tem que ficar se matando aqui, não. Boa, Star. Ih, agora é a hora, porque agora tem gente pra cacete que vai ficar difícil pra fazer. Me bati ali no negócio, entrei no all-ride de ponta cabeça, fiz o turtle, caí de boa, me joguei no all-ride, ok, saímos muito bem. Fizemos mais uma vez, jovens. O Tavano tá aqui na minha frente. A gente não precisa rodar ele, porque eu tô em primeiro. Eu preciso tomar cuidado pra não ser rodado só, né? Beleza, tamo mandando benzão. O Star tá ali atrás de mim, eu acho que ele tá com aquele carro branco. Mano, a rampa é realmente do caralho. Nossa, do caralho mesmo. É muito boa a rampa, mano, meu Deus. Vamos se... Ah, não, moço. Porra, Gustavo, cacete, velho. O Starbreak me passou, mano. O cara spawnou bem na minha frente, é muito azar, né, velho? Vamos ver se eu vou conseguir fazer o salto mesmo assim. Ai! Ah, não, cara! Nossa! Como um detalhe pode fuder com a sua corrida inteira. Eu tava em primeiro, eu fui jogado pra quinto, mano. Ah, olha o outro aqui. Ele não tá fazendo isso, né? Ah, que ódio! Que ódio! Nossa senhora! Dói no âmago do espírito, velho. Vocês não estão ligados como é triste quando acontece um bagulho desse. Ai, GTA. Você consegue, meu amigo, me levar a níveis de excitação e de ódio tão altos? Ah, agora os brothers vão terminar, mano. Só eu me ferrei. Ó, o Luca fodão ali ficou 30 segundos na minha frente. Ah, mano, é muito azar, né? Tudo bem, vamos lá, não vamos desistir ainda. Porque ainda, creio ou não, existe uma chance de eu me ferrar mais, né, jovens? Existe uma chance de eu me ferrar muito mais.
Mas eu vou rachar aqui a milhão. A gente vai tentar compensar esta cagada, né? Puta que pariu. É, mano, esses dias eu fiz um vídeo falando sobre o azar. E eu tenho muito azar no GTA. Porque, tipo assim, eu já não sou bom. Mas quando eu tô indo bem, quando eu tô ganhando e tal, tudo calhou. Mano, sempre rola um bagulho desse, né, velho? Caraca, vai, vamos lá agora. Não pode ser tão difícil isso aqui. Soltei, entrei de ponta cabeça, fiz o turtle, entrei de novo, rebati, me joguei no alright. Eu falei pra vocês. Eu falei pra vocês o dom que eu tenho pra me fuder. Será que eu consigo, de algum motivo, patifar aqui e pegar esse negócio? Nem fudendo, né? Acho que é melhor eu já nem gastar meu tempo e já respawnar. Ai, meu Deus! Vamos de novo. Pra nono! Eu fui para nono! Nono, e eu tinha feito tudo certo ali, velho. Agora entramos de ponta cabeça, fizemos o turtle, jogamos de parede pra parede, entramos no allride, quiquei direitinho, finalizamos. E é assim que vamos terminando mais essa corrida. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu joinha, o seu favorito, e se inscrever no canal para muito mais conteúdo, jovens. Deixa eu mandar um salve aí pro Luca Fodão, pro Léo Liax, pro Joãozinho, pro Jota Moreira, que ganharam de mim. O Comartini ficou logo ali depois, tal. Vai ganhar um salvezinho assim. Mas, ó, sou um cara difícil agora, entendeu? Estão me fazendo de charmoso. Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado por terem assistido o vídeo até aqui. Espero que tenham gostado. Um abraço do Patife. Até a próxima. E valeu!